It's another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. Acabei de chegar aqui, meu povo, oi, oi, oi. Vim me tatuar hoje aqui no estúdio da Patrícia. Pega essa bolsa. Deixa eu pegar aqui minha bolsa. Ai, quer saber? Eu não sei o que eu vou fazer, não sei onde eu vou fazer, tudo nas mãos dela. Bora ver. Não, não é médico não. Não é não, filho. É tatuada, mamãe. Vou comer achando que é médico, gente. Vou dar uma boa coisa um pouquinho pra vocês. Tio, ó, tatuar. É a hora do sono de meio da tarde, né? Sonequinha dele. Deixa eu dormir. É a hora do sono. Ela tá indo dar sonequinha da tarde, esse bebê aqui. Eu acordei, tinha que ir. Pra quê? Pra xixi? Ah, porque ele tá pra xixi séria, bonita. Vamos deixar ele lá? A carinha triste dela. Essa mulher. Não, esse era do pé. Eu vou fazer a barra que ela pra morar, dormir lá. Quer dormir lá? Eu vou por dentro lá. Vou fazer uma barraquinha lá pra ela. Casa de acampamento. Vamos? Não, não, meti. Ela vai lá. Ela vai lá. Sem teto? Sem teto. Sem teto não, o teto é seu. É realmente sem teto, não tem telha. É um homem que acaba de ser teto. Não tá lindo. Mamãe. Nem sou aqui, ó. Vento que sou, nem sou. Sou sim, sou sim. Mas igual aí, mas igual aí nos dando, minha filha. Tá mais quente, quero tirar. E disse, mamãe, quero casar com a mãe, tá frio mesmo. Não sei, deixa eu fazer não. Amor, você vai sair daqui. Vai sair depois. Então, quando você souber, só pode dizer que você vai ver. Gente, vai ser um novo. Mas eu vou vai no Instagram da minha falar pra quem quiser ver a foto em primeiro lugar. Não abre pra tudo pra gente e pra Patrícia. É verdade. Não abre pra. A ver que fez, mas quem tiver curiosidade vai ser lá pra mim. Isso aí. Segue lá no Instagram. Eu tô no meu. Fazendo o também. Meu nome, né? Meu nome, seu nome. Meu nome, da sua morte. Menina? Quer amor, tá ela? Precisa. Faz uma tatuagem também com a Patrícia, que é da sobrancelha, muito bonita aqui. Faz uma não. Dói. Seria meio droguinha. Mas você ia gritar, né? Onde tem
Ah, vai embora, vai embora. Se ela te der um grau, você a cara dela, parece que vai gritar. Ela vai... Pode fazer a cara feia, então. Ah, então tá assim. Porque ela não vai acordar, mas ela tá bom. Ela não é acordada. Ela vai ouvir. Vamos só gritar na internet como é que eu vou falar com a tua pessoa. Vamos pra você, peraí. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot. I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a tech nine. It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime and my money back. Everybody wanna know. Got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Pep a drink that'll put me in the right mood. 80 proof's gonna lower my IQ. And I've been the same way since high school. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby, I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime and my money back. Everybody wanna know. Amores, voltei, já chegamos em casa. E olha só, gente, fiz o nome do Ian, que eu não tinha feito ainda, né? Então tá precisando, porque Cecília tem, até minha mãe tem e eu não tenho. Então eu fiz aqui, ó. E olha que linda essa escrita, porque o I forma tipo um coração. Olha que coisa mais linda, gente, lindo. E fiz o lobo. Desculpa, eu falo pra vocês, mas eu vou falar que eu não aguento. Fiz o lobo na coxa, foi ela que viu o desenho. E aí só escolhi onde era e falei que era coxa, pronto. E olha só, gente, mostrar pra vocês. Lógico que ainda tá, né? Vai cicatrizar. Vocês vão ver em primeira mão, assim, logo o primeiro dia que foi feito. Então, vou mostrar pra vocês direitinho aqui. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the... Quando tiver cicatrizado e colocar uma roupa decente, eu mostro pra vocês que agora eu tô de baby doll, tá bom? Mas enfim, você ficou um pouco bonito, gente. Olha, eu tava precisando de uma tatuagem aqui, gente. Eu amo fazer tatuagem aqui, acho bonito. Acho que eu vou acabar me tatuando toda aqui. Porque a tatuagem aqui não dói tanto. Agora, na coxa, como eu vou pra vocês uma coisa, gente, tatuagem na coxa. Toda mulher que eu vejo com a tatuagem na coxa, vai dizer, tu é foda, bicha. Bicha, tu é telasqueira, bicha. Tu é da porra louca, porque é doido. A dor assim, eu ficava... Eu falei, meu Deus, acabou logo. Mas fica a coisa mais linda, depois eu vou fazer de novo, porque eu sou dessas... Você tem a cama, você faz de novo. Eu quero fazer depois do lado, na lateral do bumbum, das duas laterais, porque as estrias que eu tenho, na verdade, não foi nem de grávida, nem de nada. Essas estrias eu tenho desde lá de São Paulo. Eu era novinha, comecei a ter essas estrias. Porque quando eu começava a engordar, já emagrecia rápido. Então, assim, começou a formar estrias. E só do ladinho, então eu quero tirar, né, disfarçar elas. E, ó, vou passar minha pomadinha agora.
Ainda tem aqui o restinho da pomada, o restinho. Você fala que tinha cheio, né, cara? É, mas isso aqui dá. Só poucos dias que eu vou usar ela. Ó, olha aí. Vou passar aqui, vocês vão acompanhar comigo. Patrícia é maravilhosa, a esposa dela é mais maravilhosa ainda. E terça-feira, ela convidou a gente pra assistir, acho que é o jogo que vai ter, não sei, vai ser feriado. Ela convidou a gente pra passear lá na casa dela. Ela mora lá perto da praia, tem piscina, tem tudo pra... Vai os sobrinhos dela, então Ian também vai ficar lá bagunça só. E a gente vai pra lá passar o feriado com elas. Aceitamos o convite, né? Pra sair de casa um pouco. E agora eu vou passar a pomadinha, vou mostrar pra vocês aqui a aplicação da pomada, tá? Esse aqui é um vlogzinho de tatu, né, meu povo? Vlogzinho de tatu. Vou pegar aqui minha iluminação, que é melhor pra vocês verem, certo? E é isso, ó. Isso aqui que eu tô usando, ó. Lepantrix, tá? É pra tatu, ó. Lepantrix Tatu. Então eu super indico ela. E eu vou começar a aplicar agora e vou mostrar pra vocês também. Prontinho, gente, tá bom? Já passei aqui a pomadinha, tanto na tatuagem de cima quanto aqui na da coxa. Lembrando que eu tinha tomado banho, então eu tinha lavado a tatuagem. Não passei sabonete porque eu não quis, mas você pode até passar. Não diretamente o sabonete, você pode pegar a espuminha do sabonete e aplicar fazendo uma massagenzinha pra limpar, tá? Mas enfim, não tá ardendo, não tá doendo nem nada. Tá tipo com a sensação de que foi um tipo, não posso dizer pra vocês... Uma sensação de, sei lá, de que alguma coisa ficou ali na sua perna, mas não tá com a sensação de nada, ardendo nem doendo não, tá? Então eu passei a pomada e amanhã eu lavo de novo, outro banho nela, já coloco também pomada, eu vou ficar fazendo isso 3 vezes ao dia, pelo menos, lavando e colocando pomada, tá? Durante uns 3-4 dias eu faço isso, depois eu não faço mais, depois eu deixo ela cicatrizar por si só, sequinha. Eu não gosto quando fica direto colocando pomada na tatuagem, por quê? Acaba ficando muito úmida a tatuagem e ela não consegue cicatrizar tão rápido. Ela demora a cicatrizar, pelo menos no meu corpo é assim. Como eu tenho várias tatuagens, já fiz vários testes e eu percebi que quando eu passava muita pomada assim, ela demorava mais a cicatrizar e até criava queloides. E quando eu não aplicava, tipo, aplicava 1 ou 2 dias a pomada só, ela cicatrizava muito mais rápido, não criava queloide e ficava tudo ok, tá? Mas aí vai de cada um conhece seu corpo, né, sabe o que é melhor pra si. Mas enfim, eu faço desse jeito. E é isso, meu povo. Esse vídeo não era pra ter acontecido, mas eu inventei de última hora, porque eu falei, ai, gente, eu gosto de levar tudo pra vocês. Tudo que eu posso levar pra vocês. Eu solto um peido colorido, eu falo, não, vou mostrar pro povo o peido colorido. Eu sou desse jeito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, foi bem rapidinho, tá bom? Mas é isso aí. Novas tatus. Em breve eu quero fazer ainda mais. Será? E é isso, meus amores. Ceci também quer fechar o braço dela, então talvez em breve a gente possa fechar o braço da Ceci também. O meu, esse aqui também eu quero fechar depois, tá, gente? Eu não ia fechar, na verdade, né? Mas Cecília e a Patrícia falou que tem que fechar também, porque ia ficar bonito. Então depois, com o tempo, eu fecho também ele. Mas aqui eu quero uma coisa bem gangster mesmo. Sabe aquelas fotos que tem no Pinterest, que tipo aquelas mulheres... Como é que eu posso explicar? Tipo gangster mesmo, sabe? De cobra, aquela mulher com uma faca assim na língua, acho que coisa mais chique do mundo. Acho mais maravilhoso. Parece coisa de marginal? Parece. Gosto. Vou fazer. Me julguem. Mas enfim, é isso. Quem tiver sugestão de tatuagem gangster pra mim fazer, me manda lá no Instagram, @pimentacerejaof, tá? Que eu tô lá. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Fiquem todos com Deus. Uma ótima semana pra todos vocês. E até o próximo vídeo, que eu espero. O próximo vídeo seja um videozinho, né, mais compridinho. Não seja um tampa-buraco. Porque isso aqui dá quase um tampa-buraco, né? Tão rápido que foi. Mas enfim, pelo menos vocês conseguiram
acompanhar um pouquinho desse meu dia aí. Não gravei muito porque tava com muita dor, dói bastante. Então, enfim, acabei não gravando muito, fiquei concentrada ali na minha dor, eu e ela. Só nós duas, no nosso momento, tá bom? Então, um beijo pra vocês, se inscreve no canal, não deixe de seguir a gente, não deixe de acompanhar a gente no Instagram, que é muito importante também. E até o próximo vídeo. Fui, amo vocês.